Lidar com o passado nem sempre é fácil, mas a Cristina conta com as suas duas filhas adolescentes para enfrentar com esperança o futuro, apesar do divórcio e do desemprego. Só lhe falta renovar a sala para encerrar definitivamente este capítulo. E quem melhor que o querido para ajudá-la a construir memórias novas e mais felizes? 1, 2, 3, podem tirar. Cheio da vontade, que é isso lá, promete. Bora, carrega, toma, carrega. Toma, mais. Toma, bora, toma, ainda bora, dá mais. Bora, carrega. Toma, toma. Ah, espera, espera lá. Ah, pois, faz sentido, já chegou, não é? É que nós já chegámos, portanto. Pois. Olha, desculpa, não te consigo ajudar porque eu tenho agora um programa para, lá, para começar. Volta, está bem? Pronto. Bora. Mas olha que isto hoje promete. Esta semana estamos no Reino das Mulheres e é tão bom, tão bom. Paraíso, estou no paraíso. A Cristina, a nossa candidata, e as suas duas filhas, a Inês e a Filipa, formam um clã muito unido e adoram passar tempo juntas. No entanto, neste reino de felicidade, há uma divisão que não está de acordo com os sonhos destas nossas princesas. Mas os queridos, como autênticos cavaleiros do bem, aceitaram este nosso desafio e meteram-se a caminho. Em frente! Joana, acabou de fazer. Para o lado! Candidatei-me ao querido Mudei a Casa porque gosto de ver o programa, sou fã das remodelações que fazem e assim. Sou mãe divorciada, sou mãe de duas meninas, uma de 15, outra de 10 anos. Entretanto, passei por um momento difícil, tivemos um despedimento coletivo na empresa, a empresa fechou e a partir daí tem sido difícil financeiramente fazer remodelações. Tenho feito, mas é em termos de decorações e assim, nada de obras nem nada. Inclusive, hoje em dia ainda estou desempregada, tenho tido trabalhos temporários, mas neste momento estou desempregada. E pronto, e candidatei-me ao querido para haver mudanças na minha vida e assim, de só um ânimo para eu levantar a cabeça e seguir em frente. Candidatei-me com a sala porque é onde nós passamos mais tempo a fazer trabalhos manuais, quando elas têm trabalhos para entregar e assim, a ver filmes, brincadeiras. Elas, quando eram mais novas, não estavam aqui tanto tempo. Pronto, neste momento passamos aqui mais tempo e assim, gostam mais de estar aqui na sala para estarmos todas juntas. Preciso ajudar para a sala porque, pronto, em termos de organização de espaço, de decoração e assim, sinto que falta algo. Ando sempre a mudar para ver como é que fica melhor e assim, para nos sentirmos melhor. Mas como não tenho conseguido chegar a essa finalidade, pedi ajuda aos queridos para me ajudarem, porque vocês têm sempre várias ideias e adoro a decoração que vocês fazem. Hoje em dia a minha sala está pronto, com as coisas básicas. Sofá, a mesa de refeição, que é onde nós fazemos as nossas refeições todas. Tenho a lareira, mas não uso e entra frio por ali. A maneira como está feita não dá para ser fechada, para ter o recuperador de calor e assim. E o chão está todo riscado, está todo em mau estado. Candidatei-me para ter uma sala muito mais confortável, para fazer uma surpresa às minhas filhas e desejo-vos um bom trabalho. Preparadíssimos para um programa no adorável mundo das mulheres?
paradíssimos. Portanto, só só homens aqui também. Bom, hoje é delas o programa. É sim, senhora. A nossa candidata chama-se Cristina, tem duas filhas e vive aqui nesta casa sozinha com elas. Rodolfo, há aqui um espaço que é muito querido para todas elas, para as três. Elas passam aqui muito tempo. Esta família está a ultrapassar um momento difícil. A Cristina tem segurado aqui as pontas ao máximo. Mas as coisas não são fáceis, não é? Mas nós viemos cá. Esta sala, assim já de caras, parece-me que é um trabalho assim muito complicado para o querido moleque em casa. Depende do ponto de vista. Espera aí. Deste meu ponto de vista, parece-me simples aqui, da que estás a ver aqui. Ah, se continuarmos assim é bom. É, não é? E o que é que achas? Estás motivado? Acho que há aqui uma fase, como o Rodolfo dizia muito bem, uma fase menos boa na vida da Cristina, mas há aquele momento em que o querido mudei a casa, e agora sim, é um assunto sério, nós aparecemos, e às vezes é aquela coisa, é um recomeço. Claro que como é. Como se costuma dizer. Olha lá, João, imagina-te, saíres de casa, dois dias depois chegas, tens uma sala completamente diferente, nova, bonita, maravilhosa. Então tu não ficarias com vontade de começar tudo de novo e ganhar energia para enfrentar a vida? Eu só de pensar nisto, até já estou com uma vontade de trabalhar. Tu nem imaginas, não estamos, pessoal? Ora! É já agora. Vamos ver, vamos ver. Não, vamos tirar tudo. Ora! Temos brincado bastante neste programa com o facto de ser um programa feito para estas três mulheres. Vá! Uma mulher e duas meninas mulheres. Ainda assim, a Cristina vem de uma série de situações ao longo destes últimos anos menos boas. Um divórcio, o facto de ter ficado sem trabalho e de andar assim meio incerta a nível profissional. E tudo isto leva aqui a uma energia, se calhar, menos positiva nesta casa. A sala é onde passam mais tempo, claro, ela e as filhas. E por que não, de repente, ter ali a sala com que sempre sonhou, a sala que tem sido quase motivo também de mudanças e mudanças e troca de espaços. Portanto, agora queremos sim que estas três mulheres se sentem ali e fique tudo num conforto tal. Esta é a família da Cristina e nós vamos fazer parte dela também, pelo menos durante estas 48 horas. Adorei quando me deram este projeto. Até porque eu já andava ansioso por ter aqui uma sala feminina, uma sala para três mulheres. E quando me calhou esta candidatura, eu disse, bem, é desta. E a sala gritava mesmo pelo espírito feminino. E então juntei o útil ao agradável e fiz aqui uma sala incrível. Adorei esta candidatura, adorei a Cristina, adorei as meninas. Pá, fiquei fascinado com esta família. E, inclusive, a Cristina está numa altura em que realmente precisa aqui de um up na sua imagem, não é? Ela está com uma autoestima muito baixa e esta sala vem ajudá-la também nesse aspecto, a ser mais feminina, a levantar ali a autoestima. Vai ali à sala, ao espelho, mete uns brincos. Ai, adoro esta sala. Perfeito! Bom, isto nós achamos que percebemos o trabalho que vamos ter pelo tamanho da divisão, mas nem sempre é assim, claro. Senão, neste caso, temos uma sala, um tamanho razoável, não é muito grande, portanto, à primeira vista parece-nos ter pouco trabalho, mas aqui, existem aqui muitas variáveis: o estado de conservação, a quantidade de móveis, a localização, se é um resto de chão, se é uma vivenda, se é um prédio, os acessos, como é que os materiais entram e saem. Portanto, estas variáveis todas fazem com que a nossa primeira observação poderá não contar para o projeto e, portanto, aqui dependemos sempre do que é que o decorador vai fazer e, neste caso, claro que temos que ouvir o Rodolfo e perceber o que é o projeto dele. Calma, grande Rodolfo, calma. Olha, espera aqui uma massagenzinha. Tu vais conseguir, tu vais dar a volta a esta divisão. Eu tenho a certeza que vais fazer um ótimo trabalho. Calma. Ok, mas isto vai ser difícil. Tem aqui muitas tarefas, muita coisinha para fazer. Tu não tens noção. Há muito trabalho, é isso? Muito trabalho. Pode parecer fácil, mas... Ai, agora a tensão acumulada que me está a dar. Não, mas espera aí. Não, tu dizes uma coisa e é bem verdade. Eu já consigo identificar, já são aqui alguns meses de querido mudei a casa, eu consigo identificar certas coisas que aqui estão logo erradas. No fundo, o pavimento que está já muito desgastado, a caixilharia não é certa, corrijo-me se estiver enganado, exatamente. As paredes também não estão em ótimo estado, esta zona aqui da lareira...
Faz outra vez, desculpa. Ah, pois, a zona da lareira. Okay. Como é que tu vais dar a volta a isto? Olha, vamos dar uma volta aqui de 180 graus. Se nós fizermos tudo certinho, isto tem tudo para bater certo. Por isso temos que começar imediatamente. A sala vai ficar completamente diferente. Digo-te uma coisa. A Cristina adora mudar a disposição desta sala. Mas eu vou fazer aqui um layout que ela não está nada à espera. Não é nada usual. Tu não tens noção do que eu vou fazer aqui. Peraí. Então estás-me a dizer que todo o layout, toda esta divisão de espaços aqui na sala vai ser algo que nem em casa vão estar à espera. Não estão à espera. Eu nem estou nem eu estou à espera. Estou a brincar. Ok. Mas é estranho, tu tens o projeto. Tenho o projeto, obviamente, okay. Não é? Então, se calhar, é para continuarmos a obra. Sim. Continuamos? Sim, mas antes, dás mais uma maçã. Mas é trabalhar, pá. O grande objetivo deste projeto era dar ali um toque, um ar mesmo feminino ali àquela sala. Obviamente que também tínhamos que olhar para esta divisão e perceber o que é que estava mal, nomeadamente o layout. A Cristina andava às voltas ali com aquele layout e nunca acertava, inclusive andou a arriscar o chá, não é? Até porque tive que mudá-lo. Portanto, o grande objetivo deste projeto, obviamente, que era tornar aquele espaço numa sala feminina, uma sala para a Cristina, para as filhas, não é? Obviamente também tinha que ter em conta ali o que o espaço necessitava. Precisava de uma zona de arrumação, uma zona de estar, uma boa zona de estar confortável, uma zona de televisão, uma zona de leitura, também lá a coloquei, e principalmente uma zona de refeições, ali em condições que ela pudesse receber os amigos e pudesse estar ali com dignidade, a comer com as suas filhas, não é? Foi muito por aí. Acreditar, isto homem a fazer este trabalho todo. O que é que te aconteceu, João? Não, espera aí, sério, eu vou até parar só para dizer. Isto hoje vai ser um 31, porque o moderio é exigente, a candidata vai ser exigente. Vivo aqui com as filhas e eu já estive a falar ali com o Rodolfo, olha. Eu estou preocupado, vai haver muito trabalho e ele está à tua espera quase ali na lareira. Ui, na lareira, agora preocupado está ele. Vai. Rodolfo, não estejas a inventar, ok? Se é complicado, o que é que estás aqui a fazer? Estás a ver aqui esta lareira? Sim. Diz adeus. Não acredito. Olha, esta lareira não se enquadra no projeto. Isso eu acredito. E também não se encontra no leque de preferências da candidata. Okay. Ou seja, esta lareira é tipo bye-bye, amigo. Bye-bye, amigo, eu? Ah, não, então vou já. Não, bye-bye, a tua amiga lareira. Estás a perceber? Okay. Se fosse assim, eu ia já. Mas vamos fazer isto de uma forma muito simplificada. Sabe o que é que nós vamos trazer aqui para dentro? Ah. Gesso cartonado! Ah, melhor, já estou a gostar mais. Pensei que era partir isto tudo, então era para esquecer. Será? Olha, se calhar até vai muito. Não, gesso cartonado é uma maneira fácil, fazemos magia e vai. E é muito rápido de se fazer, não é? Por isso eu acho que é a melhor maneira. Bem, mas anda cá e explica melhor, que é para ver se me convences. Pronto. Ou seja, o que nós vamos criar aqui será uma estrutura, uma parede, sim, de gesso cartonado. Ok. Ou seja, toda esta lareira desaparece. Mas espera lá, é mesmo para tapar tudo? Tudo. E lá, então é diferente, ok. Então temos que ter algumas medidas. Exatamente, até porque eu depois quero passar para esta parede todos os pontos de televisão, que é onde vai ficar a televisão. Ok. Então assim temos que criar uma tampa lá dentro para não haver circulação de ar. Exatamente. Ok. Temos que tapar aqui à frente também, reforçar isto tudo muito bem, para depois não vá haver entre os vários pisos alguma passagem de ar ou de fumo dos outros pisos e venha para aqui. Ok, está bem. Muito portanto, bem. Tudo fechado, com tomadas para TV, eletricidade. Sim. Facilitas de um lado, complicas do outro. Mas está bem, então vamos já começar isso. Vamos lá. Vamos fechar esta lareira, vamos fechar este gesso cartonado e antes de o fazer, como sabemos que vamos substituir este pavimento, vamos já remover o pavimento existente. Para quê? Para que a nossa estrutura de metal que vai segurar as placas de gesso cartonado caiam diretamente no pavimento e fique esta superfície toda pronta para ser trabalhada. Para tal, precisamos do material correto, que já o temos, e das máquinas corretas, que também já as temos.
Sim, sim. Vais começar a montar a estrutura toda. Sim, sim. Vais precisar de furar. Vou, sim, senhor. Claro. Sim, aqui é a máquina ideal para ti. Por isso é que conto contigo. Claro, eu estava já atento. Então diz-me. Olha, trago-te aqui este martelo da perfurador da Bosch. Pai, fantástico. Tem 2 joules de potência, ok? Oh. Até 12 milímetros, entre os 6 e os 12 milímetros, o botão parece mel, oh, ok? Pai. Mesmo top. Depois, tens uma vantagem, é brushless. Sabes o que exatamente é que isso quer dizer, não sim, é? Sim, a bateria dura muito mais, uhum. A máquina também dura muito mais, e depois tens uma vantagem. Estes furos todos, sim. Pá, nem 5% da bateria vais gastar. A sério? A sério. Até dá pena, não é? É pá, dá sim, senhor. Pronto. Isto aqui é uma bateria dessas. É, mas eu já estou preparado. Ah! E depois usas esta bateria nesta máquina. Ah, então, pronto. Então esta bateria dá para as 2 máquinas que tens aqui. Para as 2 máquinas. Experimenta lá, só para tu veres a facilidade. Mostra lá. Olha, vamos lá. Viste? Ah, agora sim. Pronto. Sim, senhor. Pronto, olha. Obrigadíssimo. Já tens tudo, tens a vontade, tens pronto as máquinas ideais. Então agora. E vou fazer outra coisa. Então bora, eu fico aqui e deixo estar. Ao conversar com a Cristina, percebi que aquela lareira também não era nada que lhe agradasse. Ela, quando veio para esta casa, ficou logo ali de jagueira, usei aquela lareira. E então o que é que eu fiz? Aproveitei essa pequena deixa de ela não utilizar e não gostar, eu também não gostava nada, e então criei ali uma estrutura, uma parede extra que eu precisava, que me ia ajudar ali a conseguir mudar o layout, e foi espetacular, que a lareira desapareceu, eu criei ali uma parede para a zona de televisão e a sala ficou completamente diferente. A Cristina, quando ver, vai se ajoelhar aos meus pés e me agradecer. Obrigado, Rodolfo, a lareira desapareceu. Tu nem imaginas, há anos que isto não me acontece. É por causa da minha presença. Deve ser, até estou nervoso com as pinturas. Exatamente. Com tanta lata aqui à frente. Tanta lata, mas não te assustes, porque aquelas latinhas mais pequeninas são para mãos à obra. Ah. Não é para tu fazeres nada com elas. Menos mal, menos mal. Então continua lá a explicar. Pronto, temos o branquinho mate para o teto. Ok. E que também vamos utilizar branco em tudo o que é madeiras. Boa. Neste caso será a porta. E depois temos aqui também o primário, não é? Certo. Que tu tanto gostas. Temos também aqui as subcapas para as madeiras também. Para a madeira e este grande. Este aqui será para as paredes. Espera, imagina-te cor aqui isto. Olha bem para mim. Só tenho 2 tons. Podes olhar daqui para cima, esquece a parte de baixo. Eu vou arriscar no rosa. É? Claro. Não tem mesmo isso. Se é branco no teto, só pode ser rosa. Clarinho também? Sim, é rosa clarinho, claro. Estás a ver? Ah. Um projeto assim tão feminino como este, certo, tinha um cara cor-de-rosa na parede, não é? Portanto, temos os nossos primários, exatamente, certo? Tanto para paredes como para madeiras. Aqui bricolagem contigo. Comigo. A tinta para os esmaltes, para as madeiras, o rosa ou branco do teto. E tu dizes muito bem, porquê? Dizes bem um projeto feminino, porque até a tinta tem cheiro. Estás a ver? Impecável. É, um cheiro. É impecável! Tem cheiro! Tem cheiro, não é para me largar isto no nariz, não é? Vamos pintar. Agora vou ter que ser maquiado novamente. O trabalho de pinturas é relativamente fácil. Estamos a falar de 2 tons, um tom no teto e um tom nas paredes gerais, portanto nada complicado. O que temos atenção é só em retirar um ou outro preguinho, tapar um buraquinho ou outro, deixar as paredes impecáveis para depois receber os primários e as tintas que foram escolhidas. Portanto, quanto a isto, está bastante facilitado o trabalho. Como base para esta sala temos ali o rosa em grande destaque, o feminino, não é? Mas temos também o verde, que aparece em apontamentos, temos as madeiras, temos o branco, temos os dourados, a dar ali o requinte que esta sala tanto precisava, e depois ali muito pontualmente também o preto e branco. Olhem, sofisticadíssima, clássica, ótima, eu quero mudar para aqui, sim, porque eu adoro cor-de-rosa, como podem ver.
Olha, João, tu mesmo muito satisfeito aqui com a tonalidade da planeta. Claro. Dá mesmo aquele toque sofisticado, clássico, que verdade. Eu tanto quero para este projeto. Verdade, verdade. Mas espera lá, que isto não fica assim. Pois não, então leva uma segunda de mão. Acredito, mas além da segunda mão que vais dar, vamos colocar aqui uns frisozinhos que vão ajudar aqui a realçar o toque sofisticado a estas paredes. Ok. Ou seja, a minha ideia é colocarmos um friso à volta de toda a divisão, excluindo a parede que fizemos em gesso cartonado. Certo. E depois pintá-la da mesma cor aqui da parede. Ok. Está bem? O rosa vai ser acima e abaixo do friso. Exatamente. Quero tudo da mesma tonalidade. Okay. Okay. Ok. Para isso já cá temos o material todo, as ferramentas são precisas, colas, pregos, já temos aqui tudo o que é necessário para pôr os frisos. Portanto, tu tinhas-me avisado para trazer esse material, eu já trouxe. Fantástico. Portanto, este trabalho é muito, muito simples. É? Temos os frisos e o que é que vamos precisar? Primeiro, marcar uma linha à altura que o decorador quer, que são 80 cm. 80 cm. Medimos do chão, depois pode ser com um nível ou com um laser. Nós vamos usar um laser, mas pode usar o nível. Depois, colocamos um pouco de cola na parte de trás do bit e para os primeiros minutos de fixação, colocamos um preguinho só, muito fininho, só para aguentar enquanto a cola seca. Depois é só ir estendendo bit. Maravilhoso. Só me esqueci de uma coisa. Para cortar, vamos usar este acessório de esquadrias e um serrotezinho. Portanto, mais simples, não é? Opa, vamos? Ajudas ou não? Tu és incrível. Pá, eu sei, eu sei. Mas ainda falta uma segunda de mão. Pronto, ainda falta. Necessitava ali algo para as paredes, algo que também ajudasse na sofisticação da sala. E então optei por colocar ali uns frisos que tornassem a sala sofisticada, clássica e ficou espetacular. Pintei-os da mesma tonalidade da parede, ficaram suaves, mas nota-se que existe algo ali de destaque, algo sofisticado e que se interliga muito bem com todos os outros elementos que existem na sala. A colocação de frisos é um trabalho que resulta muito bem no querido. Os decoradores gostam muito e dá logo uma textura, um look diferente às paredes. Mais uma vez, estamos a aplicar esses frisos com um cola atrás do próprio friso, um preguinho, estão na altura que o decorador optou, neste caso 80 cm, e vamos colocar na divisão toda. É um trabalho relativamente fácil e principalmente como os frisos são estreitos e leves, ainda nos facilita mais o trabalho. Rodolfo, já gosto de ver mais esta sala, já está com outro aspecto e começa a achar que a obra está de acordo com as nossas expectativas, ou com as tuas expectativas. Sim? Completamente. Pronto. Agora, eu acho que estamos a chegar àquela fase em que a tarefa é o pavimento. Exatamente. E por vezes isto tem mais do que se lhe diga, e este é o caso. Muito mais do que se diga. Este pavimento está em muito mau estado. Estava completamente riscado, havia aí cantos partidos, ou seja, nós tínhamos mesmo que trocá-lo. E o que é que cá tínhamos? Pavimento flutuante. E tu nunca podes sobrepor pavimento flutuante sobre pavimento flutuante. Ou seja, tivemos que arrancar isto tudo. Trabalho que eu comecei. Exatamente, e como tu sabes, do imenso trabalho, né? Não estava nada fácil. Mas não terminei. Fui uma canseira, mas pronto. Ainda bem que já cá está, já retiramos isto tudo. E tens aqui azulejos, não é? Portanto, azulejos bastante datados. Exatamente, que era o que cá estava antes de colocar o pavimento flutuante. Ok, portanto agora o trabalho é este. Exatamente, agora vamos para aqui. Eu dizia que estava muito encaminhado, mas está-me a assustar um bocadinho a tua cara, que é, tu estás feliz nesta altura ou nem por isso? Porque eu vejo que estás aí a segurar o pavimento e há trabalho pela frente. Muito trabalho, por isso que estou com esta cara um bocado preocupado, não é? Mas pronto, eu espero bem que dê tempo para tudo, que vai dar, né? Que a gente tenha que ficar aqui muito fora. E vamos lá, estou cansado já. Qual é a tua escolha já agora? Portanto, olha, optei por este pavimento que liga completamente com o projeto. Tem uma tonalidade um pouco mais acinzentada, mas não deixa de ser madeira. E que vai ficar muito bem com o que eu escolhi para cá. E também interliga-se com algumas coisas que existem no resto da casa. Logo, tive que mudar, não é? Então,
fui aqui por esta base que conseguisse uma certa ligação com o resto das coisas que cá temos. Ok, então se calhar, para não ficares mais preocupado... Opa, eu estou exausto. Não, tranquilo, vamos continuar as mensagens e vamos continuar. Obviamente que tinha que mudar aquele pavimento. O pavimento não estava em bom estado. A candidata também se queixou dele quando conversei com ela. Eu ainda estive receoso, não é? Porque tínhamos que tirar o pavimento que lá estava. Pá, mas era, sem dúvida, era fundamental. Lá fomos. Foi difícil, mas lá fomos. Porque de início senti que a obra poderia atrasar. Aliás, temi ainda aqui pela vida de trabalho de toda a equipa. Ainda assim, a obra está a correr de vento em popa e sabemos, claro, que a Cristina vem de um período mais atribulado ao longo, assim, dos últimos anos, e nós termos aqui esta oportunidade de lhe dar a sala com que sempre sonhou e de transformar rapidamente, em 48 horas, a vida de alguém e da energia que se vive nesta casa faz todo o sentido e sinto mesmo que... Aliás, eu vou falar para a Cristina. Cristina, este programa hoje é pensar em vocês, as três. É tão bom começar este nosso segundo dia animados. Muito, tudo muito animado. Está a correr bem, eu acho. E ontem, se eu passava aqui e conseguia quase assar castanhas na lareira que aqui existia... Que bom. Hoje surpreendeste-me, meu senhor. Mas a lareira era aquilo que a nossa candidata queria. Exatamente. Recebemos o ok da candidata, tirem-me essa lareira e nós fizemos exatamente isso, não é? E ganhamos aqui uma parede útil para o que eu quero fazer cá. Que é a parede da televisão. É coisas que eu aprendo no querido, eu nem sabia que isto era possível de fazer. Portanto, se é o seu caso aí em casa, já sabe, é possível sim tapar uma lareira. O que o nosso Rodolfo faz e faz muito bem. Deixaste aqui as ligações também da... Exatamente, está tudo pronto já, mas falta aqui qualquer coisinha. Um toquezinho sofisticado, feminino, exatamente como esta sala é. Estou a perceber, papel de parede? Papel de parede. Nossa, o Rodolfo não falha. Portanto, tu tens aqui algo que escolheste, não é? E muito bem, aqui um dourado. Exatamente, temos aqui um padrão tropical, feminino, aqui com os dourados, assim, em toques, dá aqui o requinte que esta sala tanto merece. Temos aqui os macaquinhos, aqui uma coisa mais jovem, mas não é? Mas isto é Rodolfo, vais aplicar tudo isto só nesta parede? Exatamente, nesta parede, é a única que leva papel e é a parede de destaque. E isto desvenda aqui já um bocadinho do teu tema também. Exatamente, uma sala jovem, requintada, para todas as idades, mesmo para este clã. Clã feminino. Portanto, não sei se dúvidas existissem, o nosso Rodolfo, aqui nesta sala, optou pela cor rosa! Exatamente! Sempre a condizer! As paredes também são esse toquezinho, não é? Exatamente! Ok. Portanto, agora, se calhar, o próximo passo para isto não descambar é... aplicar o papel de parede. Então, o que é que nós fazemos quando é assim? Onodi! O papel de parede nesta sala entra ali como um elemento de destaque, um elemento tropical, um elemento que também dá muita sofisticação ao ambiente. Até tem detalhes ali dourados, vai ficar um must. Aí a Cristina vai adorar. Já estamos a avançar.
passar na castelharia, não é? Exatamente, finalmente. Claro, tivemos de deixar um bocadinho mais para o final, porque precisávamos de adiantar o máximo possível para eles agora começarem aqui a trabalhar e assim já também não andamos aqui aos encontrões, ok? Exato. E era fundamental substituir esta castelharia, não é? Completamente, era indispensável. Estamos precisamente na zona de refeições. E sendo uma zona de refeições, com a castelaria cá existia, não havia qualquer sentido, não é? Ah, ainda faz mais sentido agora, claro. Não é? Era frio no inverno, calor no verão. Não pode ser. Ou seja, vamos retirar isto, sem falar na parte estética, não é? Que esta castelaria castanha fechava muito aqui o espaço, e ou seja, neste projeto, no way, de maneira nenhuma. E eu estive a ver a castelaria fantástica, não é? Toda a estrutura, já percebeu-se. Percebe-se que é uma castelharia que vai realmente criar aqui um ambiente completamente diferente. Vai substituir também os stores, que também são muito importantes. Exatamente. Também é mais uma barreira de contenção de saída e de entradas de temperaturas. Portanto, é fantástico. E a nível sonoro, então, estamos a jantar e não se passa nada com o que vem lá de fora. Um must, não é? Um must mesmo. Portanto, estás feliz, eu estou contente. É importante, não é? Nós temos esta alegria. É verdade, estou super feliz. Estou cansado, admito, mas... E esta cá vamos! Vale. É não verdade, vale a pena vamos esforço. Lá. Completamente, vai, então. Vamos. Trocar esta castelharia toda não é fácil. Eu estou a prever um dia inteiro para que seja feito esse trabalho. Mas nós já sabemos como é que é esta equipa, não é? Eles chegam, ficam lá no cantinho deles, retiram o que lá está, colocam novos. Nós, entretanto, vamos acabando os nossos trabalhos, não interferimos uns com os outros. E, passado algum tempo, claro que já não temos frio, não ouvimos nada do que está lá a passar-se fora, portanto, impecável. Era o Cachilho. Incansáveis, eu reconheço que tínhamos ali muita janela para ser trocada, mas era fundamental. Aquelas janelas já não serviam para nada. Acusticamente não dava, termicamente não dava, ou seja, precisávamos mesmo de mudar. Era o Cachilho, como sempre, incansáveis, não se recusaram e mudamos as janelas. Vamos à obra desta semana, o que nós vamos fazer será algo muito criativo. Sério? É sério. Vamos fazer aqui uma tela abstrata. E será aqui o ponto fundamental desta sala. Parece bem. Então, o que é que eu fiz? Explica lá. Fui ao Leroy Merlin, trouxe esta placa aqui de MDF, que será a base da nossa tela. No fundo é a tela, não é? No qual vamos pintar por cima. Bem grande. Quase daqui da minha altura. Não chega, né? Porque eu sou alto, mas pronto. Trouxe também pincéis. São necessários, não é? Para conseguirmos pintar, um rolinho, esponjas, ou seja, vários materiais que vão nos despertar aqui a nossa criatividade. Tintas. Aqui guardada cá dentro. Tintas, claro. Ou seja, vais aplicar estas tintas na tela. Exatamente. Então explica-me. E eu estou aqui a fazer o quê? Precisas de mim? Não precisas? Preciso muito de ti. Para já, porque no final tens que colocar estes perfis em L, que serão a nossa moldura, não é? Okay. À volta da nossa tela. Depois terás que fixá-los também, aqui os ganchinhos em L's, douradinhos também, sofisticados. Okay. E depois vais pintar esta tela comigo. Sério? A sério. Então, bora lá. Bora lá, porque dois pincéis são sempre melhores do que um. Ai, dois pintores? Bom, vamos lá. Então vamos, porque se nós conseguimos, vocês aí em casa também conseguem. É verdade, vá. Bora lá. Mãos à obra. A fazer é dar a base. Neste caso, o Rodolfo quer uma base de branco e, portanto, vamos encher o máximo possível de acordo com o que ele projetou. Exatamente. Após esta base branca, neutra, nós pegamos nas restantes cores e começamos a dar aqui os apontamentos, que é o que eu estou a fazer. Não interessa deixarmos secar a tinta, porque a ideia aqui é que elas se fundem uma na outra. No final, quando tivermos aqui o abstrato quase feito, pegamos no dourado, na espátula e fazemos ali os detalhes decorativos aqui desta obra de arte.
neste momento estamos a começar a inventar, mas atenção que isto não são técnicas oficiais. São mesmo técnicas nossas que estamos a dar largas à imaginação. Ah, pois é. Gosto da mistura destes dois. É, né? Olha aqui. Já vendo o que é que isto vai dar. Bem, olha, estou a gostar da minha e a tua também, já viste? Está a ficar interessante, não é? Sim, senhor. Isto está impecável. Bem, e com este toque final, então, ainda vai ficar melhor. 5 estrelas. Agora sabes para onde é que nós vamos? Vamos para a decoração. Boa. E o resultado final vem no fim. Mais um trabalho onde eu fico sem palavras. Mas esta sala tinha muito simbolismo. Saber que a Cristina precisava aqui de um recomeço e que a sala é o local onde passam se calhar mais tempo, claro, mas esquecer tudo o resto que se tenha passado antes e ter aqui o tal recomeço com que sempre sonhou e sempre quis, sempre fez por isso a nossa Cristina. E é muito fácil perceber que esta sala tem tudo a ver com a nossa candidata. Está jovem, está uma sala muito bem organizada também e acho que faz a diferença. Portanto, aqui vão ser felizes, com certeza. É o querido mudei a casa. Estou mega feliz com este resultado. Eu entro naquela sala, é mesmo feminino, é mesmo girl power. Esta família, a Cristina, as meninas, meu Deus, elas vão adorar. Eu adorei também muito esta sala. Está fantástica, está feminina, está sofisticada, está prática, está funcional, ficou sofisticada, ficou clássica, mas no entanto ficou jovem, adapta-se a qualquer faixa etária, da Cristina e das filhas. Impecável. Como previa, parecia fácil, mas não era. Tivemos uma logística que ao princípio parecia também difícil, mas depois com um elevador para nos ajudar a carregar as coisas para cima e levar as coisas para baixo ajudou bastante, mas claro que leva sempre algum tempo. Portanto, a nível de logística tivemos algumas dificuldades que foram sendo facilitadas ao longo do projeto. O Rodolfo não complicou muito no projeto, pensou em trabalhos simples, correu-nos também muito bem o trabalho, isso é importante. A castelharia levou um bocadinho mais a substituir, a lareira atrasou-nos um bocadinho, o soalho impecável, pinturas impecáveis. Portanto, no geral, correu muito bem e esta divisão está completamente diferente. Mais um querido mudei a casa com o trabalho concluído, limpinho, e ainda temos aqui este fantástico purificador que purifica o ar, deixa assim aquele aroma, Rodolfo, aquele cheirinho bom, mas olha, também tem controle de umidade, importante dizer. Olha, o trabalho está concluído, como eu dizia, tu estás satisfeito com tudo isto? Eu estou maluco! Ai! Adoro este resultado, pá, está mesmo o que eu projetei, aliás, está melhor ainda. Ok, mas deixa-me só dizer-te que quem está em casa neste momento está à espera de algo. Portanto, podem esperar o melhor, que eu vou corresponder. Bem, a felicidade deste menino, portanto, deste querido de casa, espera, atenção, porque vai se surpreender com certeza. Tínhamos aqui 2 dias pela frente, que eu acho até, agora dando-te aqui também razão, correram muitíssimo bem. Não houve nenhum percalço? Alguns percalços, mas nós, como sempre, demos aqui a volta à situação e o resultado está à vista. Ele quer é que eu mostre o resultado. Então vá, sem mais demoras, vamos ver o antes e o depois. We'll be right back.
Rodolfo não faz por menos. Muitos parabéns! Obrigado. Eu senti que estavas muito confiante, mas a verdade é que assenta aqui essa confiança que nem uma luva. Tínhamos aqui, então, este desejo. Uma sala como tantas outras, tantas vezes que já vimos aqui no Querido Mudei Casa, uma sala onde precisava de uma nova energia. A nossa Cristina também, ela precisava aqui de uma nova energia nesta sala, de uma mudança, apesar de, Rodolfo, quando aqui chegámos, percebemos que era uma sala até cuidada, com algum desgaste, mas ainda assim cuidada, certo? Exatamente, cuidada, mas de qualquer das formas faltava aqui qualquer coisa. E foi aí que eu peguei. Tínhamos que dar uma autoestima aqui à Cristina. E então damos aqui uma sala feminina, requintada, que é exatamente o tema deste projeto. Temos aqui objetos de decoração, requintados, os dourados, temos o papel de parede com padrão tropical que vai ligar ali à palmeira que temos lá fora, na janela. Uma ligação mesmo espetacular, muito feminina, para as três gerações. Descontraída, mas no entanto pode receber de uma forma até cordial aqui os amigos, não é? Dá para todas as gerações. Exatamente, tu falaste aqui nas três idades distintas, a Cristina e as filhas, e foi também pensar nelas que toda esta intervenção foi feita aqui no Querido Mudei a Casa. Se bem se lembra, no início deste programa falámos numa questão muito importante e o Rodolfo prometeu uma coisa, que era vai haver aqui um layout totalmente diferente daquilo que ele está habituado a mostrar e daquilo que se calhar também habitualmente se vê por aí. E a verdade é que tu cumpriste esta promessa e eu até fiquei surpreendido quando aqui chego e percebo que tens aqui o quê? Uma coisa assim circular. Exatamente, nós temos o sofá no centro desta sala, tudo acontece à volta do sofá, não é? Temos uma zona de arrumação, com um aparador de 2,40 m, dá para arrumar tudo o que a Cristina quiser. Temos também o móvel de televisão com mais arrumação, temos a zona de refeições que é muito importante. Mantive-a, mas fez umas pequenas alterações. Ou seja, no fundo, a Cristina e as filhas estão aqui no meio da sala, não é? Podem receber toda a atenção, podem, não é? Exatamente, são o centro das atenções. Se pode circular aqui à volta, sem qualquer compromisso, sem qualquer problema. E depois, a Cristina, como gosta muito de alterar aqui os móveis, tem espaço suficiente para alterar todo o layout quando bem entender. Pensaste nisso, porque habitualmente, e corrijo-me se estiver enganado, a nossa intenção logo desde o início é encostar coisas, não é? Sempre. O sofá, exatamente. Por exemplo, aqui a disposição é diferente. Exatamente. A tendência sempre das famílias e qualquer pessoa, não é? É encostar o sofá à parede, televisão no lado e fica por aí. Aqui é exatamente o oposto. Isso que é a surpresa. E muito bem, surpreendidos até nós. Agora, há um pormenor interessante também, e olha para aqui, para este lado, a zona da antiga lareira, e eu quase que me esqueci, aliás, esqueci por completo, a bem dizer, que existia aqui uma lareira. Exatamente, a Cristina não queria de todo manter esta lareira, até quando comprou a casa, uma das intenções dela era mesmo retirá-la, e nós foi o que fizemos. E ganhamos uma área ótima para colocar a televisão e cumprir o layout que eu tanto queria para aqui. Posso pedir só uma coisa? Agora, enquanto aguardamos pela Cristina e pelo Jesus. É o quê? O casamento? Vais querer casamento? Não! Aquece a tua gargalhada. Pronto, já nos deste. Bora lá, Cristina. Bora lá, Cristina. Momento. Portanto, mão na venda, é agora que os vossos sonhos se tornam realidade. 1, 2, 3, podem tirar. Está espetacular. Está lindo. É essa a nossa sala. Pois não. Obrigada. Está lindo. Adorei. Está muito mais acolhedora e tudo. Está espetacular. Adorei. Fiz. Obrigada. O que eu gostava era que a sala ficasse mais confortável, mais quentinha e pronto, fazer-lhes uma surpresa a elas, que é a mais velha é que passa aqui mais tempo e a ver já filmes até tarde e assim, então. E agora está muito melhor. Até porque está mais quente, já se está a notar aqui. Pois é. Fizeram bem tirar a lareira. Está mesmo gira, está espetacular.
Cristina, não sei se percebe, mas isto aqui está pensado para o reino das meninas. Pois é, aqui é só meninas. É só meninas. Obrigada a todos, aos queridos, por terem feito este trabalho maravilhoso. Era mesmo isto que eu queria. Está espetacular. Obrigada mesmo. Gostaram? Obrigada. Mudar a vida destas três miúdas tão bonitas e teremos todo o gosto em mudar a sua também. Até ao próximo programa, esperamos por si. Tchau! Digo adeus, Filipe, olha ali! Tchau! Obrigada! Estás a ver isto? Tu tiras isto agora? Não, não, espera. Não. Ah, tu estás aí a armar. Mas tem o Robbie lá, que tem um cheiro específico. Mas tem, tem. Aqui o ponto focal. Hoje é dia de festa, então as nossas almas para o menino João, uma salva de palmas. Acho que antes de perguntar mais qualquer coisa, só dizer-te que não é nada disto. Bora lá, eu já dar os parabéns. Parabéns! Uma faca, uma faca. Sabe que eu estou maquilhado e não posso. Não, não, está tudo com cara de caça. Este é para comer. Não há mais bom nenhum. Não. Aí, aqui. Ok, está a gravar! Está a gravar! Gente, isto é um padrão. Isto faz batimento. Pessoal, esta camisinha. Eu comecei ontem. Está aqui tudo. A colocação de beats é um trabalho de frisos, ok. Pessoal, aqui eu tenho... Não. Este ano não há. É que eu tenho que me apoiar aqui. Parabéns. Obrigado. Samuel. Obrigado a todos, uma vez mais. É aquela altura em que eu, se o ano passado fiz um discurso, este ano vá-se também. Porque tem sido um ano bastante feliz. Vocês acham que até superaram as expectativas? Acho que eu tinha sobre vocês, uma equipa, é verdade? Portanto, tem sido um gosto partilhar esta aventura com vocês. Deixem-me olhar nos olhos de cada um. E acho que faz parte mesmo
sentir que me enquadrei tal como se calhar esperava no início nesta família, estamos aqui juntos para o poder ir ver. Sentimento é mútuo. É, não é? Não sei nada, não. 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 Calma. Mas obrigado. Obrigado. São 31 e olha... Venham muitos mais convosco. Exatamente. Bora. It's been fun working with you.